já vai tendo aí o fanpush na sua tela. Você votou Alan Kodair, Júlio Campos, Gianluca Petekoff, Kaká Bueno, Felipe Massa e Diego Nunes. São os pilotos que levam o fanpush. A partir de agora é green, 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 green. Tá valendo, pé para baixo, velocidade para cima. Vamos acelerando e o Felipe Batista já vem para assumir a liderança de prova no comecinho. Já colocou por dentro ali o Felipe Batista para ser o líder. Marcos Gomes vai ficando. Já vai para a grama o Marcos Gomes, problemas no carro. Já está fora de prova o pole position Marcos Gomes. Felipe Batista é o líder, Massa é o segundo. Guilherme Salas é o terceiro, Lapena é o quarto. A saída do viaduto, né, rapaz? É. Mas vamos pra relargada. Green, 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 green. Tá valendo. Corrida 2. Pé pra baixo, velocidade pra cima. Galid passa na liderança com o Zonta ali atrás dele. Ricardinho vem em terceiro. Vamos ver agora aí o perigo com o carro do Marcos Gomes parado ali.